bem pessoal vamos de TRX o gás da rede Tron que é de forma até surpreendente foi uma daquelas altcoins que menos sentiu essa mega corretiva da btc vocês vejam que do topo ao fundo a Tron corrigiu 74.58 por cento 75 por cento e a btc por exemplo vamos ver do topo ao fundo quanto que a btc corrigiu para vocês terem uma ideia da de como a TRX se manteve resiliente ó, aqui dos 69 mil até o fundo até agora que foi em 17.600 a btc corrigiu 74.65 e a TRX corrigiu -se basicamente a mesma coisa, lembrando que as altcoins sempre corrigem muito mais que a BTC, justamente porque as altcoins são mais leves, elas se recuperam mais facilmente, mas também corrigem muito mais, são mais voláteis. Então vocês vejam que entre mortos e feridos a TRX se mantém até agora, nesse momento, do topo ao fundo, ela está numa corretiva de 66 por cento, ou seja, não tá tão assim, é socada. Vamos colocar como, por exemplo, é Dot, Kusama, Sol, Avax que não para de cair. Avax sentiu muito essas últimas quedas. Ó, hoje está caindo quase 4 por cento a 16,32 e dois. Uma altcoin que já valeu mais de 100 dólares, enfim. É, muitas altcoins caíram mais de 90%, mesmo tendo brutais fundamentos. É o caso, por exemplo, da Kusama, mas a pouca a, a, a TRX, a polkadot também corrigiu bastante, mas a TRX se manteve resiliente justamente porque o, o Justin Sun, o seu fundador, é, fez uma colateralização da TRX com a USDD, que é uma stablecoin 100% algorítmica que meio que está replicando a stablecoin do criada pelo Ducom no ecossistema Terra Money. é o Dixinzan quer fazer um pouco diferente agora dessa vez. Ele criou aqui um portal da transparência onde ele é, dá os detalhes da colateralização, lembrando que a emissão autorizada até o presente momento é de dois bilhões de dólares em USDT a emissão de USDDs impõe a queima de TRX. Então, é já foram obviamente queimados 723 milhões de dólares em TRX, então ele coloca todo aqui o histórico e, e enfim, é o burning contract aqui das TRX queimadas. Enfim, ele tá tentando criar uma uma sistemática mais transparente que aquela que o que o Ducon criou, então ele criou basicamente um portal da transparência em que ele detalha aqui a sistemática de queima e emissão da USDD. É essa, eu, eu considero essa essa USDD essa muito arriscada, não só pelo fato dela ser colateralizada com a TRX. E não deixa ela imune a um ataque como aconteceu com a, com a Luna UST, que era sua stablecoin 100% algorítmica. Mas o mais é, é sensível nessa história aqui da USDD é esse API de 30%. Eu já visitei cada uma dessas DeFi, a SunSwap, a Sanio, a Curve, a Justland. A Justland é, é a campeã. Se a gente for lá no Defilhama, lá, ó, vamos lá no Defilhama, que é o nosso que é DeFi Scanner, né? Vamos lá. Vamos botar a Tron. A Tron pulou para a terceira colocação. A Just Land é campeã. Tem 1,46 bilhões de TVL bloqueado. Vocês vejam que, mesmo com o, o, o Crash da Aluno ST, ainda tem gente é, aportando muito dinheiro aqui em o sdd boa parte dessa grana é, é, é tá nessa naquela piscina ali reportada buscando esse 30 esse api de trinta por cento just land buscando esse api de trinta por cento ao ano eu considero gente que isso é mais um, uma tentativa é de replicar algo um modelo que não deu certo e o Justin Zan afirma que dessa vez está sendo diferente, que há um portal da transparência, que ele não vai é, alavancar a emissão de USDD para além de 50% do market cap da TRX, e isso aconteceu com a, com a Luna e foi o começo do fim, né? Então o market cap da TRX está em 6 bi e ele só autorizou a emissão até agora de 2 bi. De, de dólares em USDD, mas 2 bilhões, se a gente colocar isso em perspectiva, um ataque é orquestrado, é impondo venda massiva de TRX para promover essa colateralização. O fato é que até o presente momento, essa, essa stablecoin não é totalmente é, é, descentralizada, né? É algorítmica. Vamos colocar eles ainda estão numa fase muito incipiente, ainda numa fase de emissão. Tem até um roadmap em que eles dão conta de que eles estão numa fase ainda é, de emissão. Ela vai ficar 100% é, algorítmica e colateralizada a partir de outubro. Mas o fato é que é a réplica de um modelo que já não deu certo uma vez e pode não dar certo de novo. Então, por essa razão, eu acabei diminuindo a minha exposição em TRX. Eu, eu tenho um pouco de TRX porque eu preciso do gás da TRX para as minhas operações, não só no, nos DeFi Games que eu, que eu uso, eu, por exemplo, jogo Mega Crypto pela pela rede Tron, que é bem mais barata que, que jogar pela rede Ethereum, mas enfim, é, aí por isso, em razão disso, eu continuo fazendo stake de TRX para ganhar pelo menos o gás da rede e... Que eu tenho um custo diário em TRX que eu ganho nos, na, como Rewards em Stake. Mas o fato é que eu vou. Eu estou paulatinamente diminuindo a minha exposição em TRX justamente porque é, ficou complicado a expansão dessa USDD frente a um sistema de colateralização que já não deu certo uma vez. Mas aí fica a critério de cada um. É, eu só estou reportando que já é a quarta ou quinta tentativa. Que, é, que o mundo cripto tenta criar uma stablecoin 100% algorítmica e não dá certo nesse modelo que o Ducon também replicou de um outro modelo anterior que também não deu certo. Enfim, a TRX até que me surpreendeu positivamente nessa mega agulhada da BTC, que levou ela para 18 mil e pouco nas últimas horas. Agora, nesse momento, ela está tentando superar a mediana do canal de Keltner, que está em 0,66%, ela está sentindo aqui a linha inferior da nuvem na projeção. Ela tem se comportado muito bem, justamente porque está pagando um API de 30% ao ano e muitos investidores ainda se encantam com esse canto da sereia. Mas o fato é que é isso que está sustentando a TRX já que a expansão da USDD impõe queima de TRX e que, e acaba é, alimentando é, um, um, uma valorização em razão da. Do, da diminuição do circulation supply da TRX, justamente porque vai sendo queimada e vai, vai tornando a TRX mais rara, né? Vamos colocar assim, então ela por isso que ela tá, tá tendo um, uma performance é, muito melhor que 99% das altcoins. Vocês vejam que a, a ETH, por exemplo, caiu bem mais que a, que a TRX do topo ao fundo, justamente porque eles criaram essa. essa essa cola colateralização no mais stable coin 100% algoritmo que aqui ainda tá numa fase de emissão né e que acaba impondo queima de TRx vamos ver como essa história vai terminar eu particularmente não vou pagar para ver eu tive um prejuízo relevante na Luna UST. e eu acho que esse modelo não deu certo e quem eventualmente quiser testar é, deve fazer uma análise com cuidado ou pelo menos ficar acompanhando o dia a dia do mercado, porque se uma vez não deu certo, pode ser que é, se du... na verdade quatro vezes não deram certo, o com replicou um sistema que já não havia dado certo. Só ver a quantidade de dinheiro que está chegando na Just Land e a quantidade de juros que eles precisam pagar, só por aí a gente vê que alguma coisa em pouco tempo pode começar a dar errado. Tá bom, pessoal? Fica esse meu registro, graficamente a TRX está bonita, justamente porque a expansão da USDD está impondo queima, tornando a TRX mais rara, então ela sente ela sente bem menos a, a volatilidade da BTC. Tá bom, pessoal, daqui a pouco eu volto com o BTC no fim de tarde. Vou ver se dá tempo para fazer Atom. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.